comment il va être, peut-être il est aussi peur que moi. En tout cas, c'est que du bonheur tout ça. Je l'ai reconnu. Tu l'as reconnu? Ouais. Hello. I'm so happy, Carlos. And I'm so happy that I recognize him. Yeah. Can you tell him? Yeah, ela tá muito feliz que ela reconheceu. Viu? Um abraço dela. Eu já pas hésité. Um abraço. Tchau. Ça c'est pour les autres. Voilà. Carlos, quand tu l'as parrainé au début, il avait 7 ans. Ouais, il était petit comme, bah, comme son frère là, il était petit comme ça. Et... Il avait 3 ans. Ouais, c'est ça. Mais il avait cet âge-là, ouais. Il a grandi maintenant. Je me sens comme des sœurs pour eux. Je me sens pas encore adulte même maintenant. Donc, je sais pas, peut-être c'est ça qui me touche, c'est de me sentir aussi proche d'eux et de savoir qu'ils ont moins de chance que ce que j'ai eu moi comme chance au départ. Je pense à la chanson « Être né quelque part ». Être né quelque part, pour celui qui est né, c'est toujours un hasard. On va où? On va à l'école. Tu vas à l'école? Tu retournes à l'école? Ouais. Bon dia! I want to say that I'm so happy to be here and to see everyone here. The one who have a sponsor and the one who have not yet. What's the padrinho? Você é o padrinho? All of them have sponsors. Okay. How much does the sponsorship change things? Principalmente no dia a dia dos estudantes, que eles têm muita facilidade, né, com questão de material, material aqui não falta, né, eles têm atendimento médico, odontológico. É o trabalho que o projeto faz é de estar sempre reunindo com as famílias, no sentido de trabalhar com ela primeiramente a partir das próprias necessidades delas, em que elas podem estar falando das suas necessidades e tentar colocar para elas daquilo que eles são possíveis, que é possível ser feito no lugar. E a partir daí, então, elas mesmas ajudam a definir o que o projeto deve fazer a favor delas mesmas. Ça appartient à tout le monde, ça? São as 25 que trabalham aqui. Não trabalha mais porque não cabe. L'amour est long, hein? C'est du reste dont il manque. Des fois, par contre, nous, on a tout ça, mais on n'a pas l'amour. This is a gift for you. Oh, my God. É feito de areia. Essa flor parece com a senhora. Que a flor parece com ela. Oh! He said that? Oh, my God! I was so happy to see you. Fico muito feliz de conhecer você, tá bom, pessoalmente? Mm-hmm. You're a wonderful boy. Você é um garoto maravilhoso. Obrigado. Keep walking. Keep walking hard, okay? Continue estudando muito. Amigo. Hã? Repete. Que pena que você não pode ficar comigo. It's a pity you cannot stay here much longer. Yeah. It's hard, but... Look, it's for me too.